Eu tô aqui já, né? Ainda não, caramba, ainda não. Ah, já. Gente, eu estou esperando meu amigo. Vamos jogar o evento de 99 noites. Peraí, que eu vou entrar, gente. Calma aí. Meu Deus do céu. É porque ele tá entrando. A gente tá no servidor privado. Claro, né, que a gente não vai Tá vendo? Ó. E agora é o momento perfeito pra nós ensinar, sabe o quê? A fazer a estratégia do AFK. É, né, gente? Porque aqui a gente. O admin. Já que a gente foi fazer um vídeo, gente. Já que nós foi fazer um vídeo, né? É. Só que aí não deu muito certo. A gente acabou morrendo, né? É, a gente só acabou. A gente só acabou fazendo, né, tipo assim, sobrevivendo. Não começou, mano. Vai começar só daqui a 5 minutos. Quando der 2 horas, vai começar o evento. Em cima, mano. Peraí, deixa eu coisa aqui. Pula um pouquinho, mano. Falta poucos minutos, então. Poucos minutos, 4 minutos só. Se né, começar, né? Não sei. Gente, quem tá animado, fala eu. Eu. Oba! Gente, a gente vai jogar aqui 99 noites. E espero que comece logo. Quantas que horas são? 5. Olha, falta 3 minutos. E se não começar, já gosto. Beba mais, cia mais. Lá, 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 lá. Só que aí, gente, essa música aqui no Álcool Jogos É de rádio. é tipo da nunca entre dentro do cassino, tá? Tipo, pelo amor de Deus. Não, mano, nunca entra. Ô, mano, não. Eu tô colocando pro público de criança. Então, por isso mesmo, caramba, quando as crianças crescerem, elas vão cair para um cassino. Enquanto isso, vou ver a cutscene aqui. Do bioma da fome. Mano, quando você consegue andar e quando você tá no cassino, sabia? Eu tô andando, pulando e eu não sei o que eu tô fazendo. 2 minutos! Beba, mas ria, né? Lá, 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 lá. Mas então, mano, essa animação eu não tô entendendo muito. Se os curtistas falassem, ia ser milhões. Eles estão... Tipo assim, essa água... Eles tipo assim, eles estão com sede e procuram essa água pra beber. Mas a raiz, ela não tá conseguindo se mexer direito. Tipo assim, os cultistas tiraram elas. Os cultistas cortaram ela no meio. E ela não tá conseguindo pegar a água pra ela se alimentar. Por isso. Um minuto. Ai, meu Deus, gente. Estão animados? Quando rodar, vai começar. Exato. Gente, que animação. Ô, coisa. Olha, gente, a animação no máximo. Ô, mano, ó, fica olhando o horário toda hora. Fica olhando o horário toda hora. Ô, mano, já volto, vou pegar água. Gente, enquanto ele foi lá beber água, daqui a pouco começa o evento. E eu não sei se vai começar bem na hora. Assim, quando rodar, vai começar bem na hora exata. Ah, não! Rodou! Mano, rodou. Ia começar, peraí,
Gente, eu vou sair e voltar no negócio, que às vezes pode, né, não ter atualizado. Ou pode começar, né, só lá para as 3 horas. Vamos ver, gente. Aqui no servidor. Não. Que não começa bem na hora exata, né? Vamos ver. Pera aí, mano. Estou em live agora jogando 99 noites na floresta com o chat, conferindo tudo que vai estar chegando aí. Você sabia que existia uma mesa com bolos? Estou em live agora jogando 99 noites na floresta com o chat, conferindo tudo que vai estar chegando aí. Na nova confirmada, marcada para hoje, sábado, às 3 horas da tarde. Quem ficou esquecido um pouco, eles vão estar expandindo aí um pouco da área da caverna. Se quer ficar por dentro. Gente, vai começar só às 3 horas. Estou em live agora jogando 99. Depois a gente se fala, gente. Tchau, gente. Diz tchau, mano. Aí foi sacanagem. Calma. Tá, mas tchau, né? Tchau, gente. Eu vou não. Aqui, agora.